gente tá aqui no mercado de Brixton, que é um mercado muito jamaicano, muito africano, uma das regiões mais culturais de Londres. O Acarajé Night começou no ano passado, mas a gente já tinha feito Acarajé e o Luiz lá em casa. Foi? 2006. No seu aniversário, exato. Não, foi quando eu comprei o apartamento, 2006. A gente fez a lavagem das escadarias do apartamento. Ah, ok. E eu me lembro que eu chamei poucas pessoas e vários amigos que eu nunca, assim, há muito tempo que eu não falava. E quando eu falei acarajé, eles falaram, eu vou com certeza. E a casa encheu de gente por causa desse acarajé. Bom, a primeira vez que a gente fez acarajé foi nós dois. Aí depois, um ano passado, minha mãe veio me visitar. E aí falou convidando, e falou assim, tia, por que você não faz um acarajé pra mim, pros meus amigos? Foi aniversário, fica até o aniversário dele aqui. E aí fiquei, consegui o visto para 5 anos, e aí surgiu eu, vamos fazer o acarajé. Não, o acarajé veio antes do visto, vamos correr atrás do visto. Vamos correr atrás do visto para dar continuidade. E aí, porque ela já fazia acarajé na Bahia. E eu falava pros meus amigos, olha, não leve ninguém, porque eu vou cozinhar uma coisa pequena para pouca gente. Chamei 30 pessoas, apareceram 90. E é a moqueca seca. Vai camarão defumado e camarão normal. Vai tomate, cebola, pimentão, cheiro verde, amendoim, castanha. E... agora vai o leite de coco e o dendê. Esse daqui é o vatapá vegetariano, não leva camarão, só leva o amendoim, a castanha, o dendê, o leite de coco, o cheiro verde. O caruru vegetariano é esse aqui também, é o mesmo, só que não leva o camarão. Vênia. O gringo da acarajé. Esse é o vatapá normal, que vai todos os ingredientes, inclusive camarão seco e camarão fresco. Ele vai tá mexendo, aí ele vai endurecer, falta colocar o dendê, que a gente deixa primeiro ele dar uma boa fervura sem o dendê, para depois coloca o dendê e o leite de coco. Quem quiser vatapá, que procure fazer. Aí tem aquela parte, procura uma nega baiana, oi, que sabe mexer. Aí como as negas baianas são todas ocupadas, a gente achou um gringo americano. É. Mas ele sabe mexer direitinho, já é o segundo vatapá que ele mexe pra gente, fica gostoso. I help out try and learn the whole process. So, and this is what I'm doing now, stirring a pot. Uma barata veio aí na geladeira. Lembra da folha de bananeira? Esse aqui que a gente fez. Uai. Ele é basicamente a mesma massa do acarajé, mas em vez de fritar no dendê, a gente cozinha com água e óleo de dendê. E aqui a gente preparou ontem e só falta cozinhar, mas olha como fica bonitinho na folha de bananela. Né? Esse é o caruru, ele é de quiabo, ele leva o dendê, o leite de coco, camarão seco, camarão normal, tomate, cebola e tempero normal, leite de coco e dendê. E a Ceiça vai fazer a Kenga, né? A Kenga, agora vem a Kenga. A Ceiça vai explicar como agora, é que faz a Kenga. A Kenga tem a origem africana também, a comida forte, quente. Ela vai o quiabo, o milho verde, dendê, o leite de coco. É uma comida picante e o nome Kenga é criação do Brasil. Que na verdade Kenga é uma parte do coco. É a parte dura do coco. Ela ganha a consistência com o milho verde e o fubá do milho de fazer cuscuz. O brasileiro, com seu jeitinho especial, deu origem à Kenga. E hoje estou fazendo a Kenga da Consa. O feijão a gente compra assim, né? Normalmente é feijão fradinho. Esse é bem parecido com o que a gente tem na Bahia, então fica legal. Depois que a gente compra ele assim, a gente quebra. Ele coloca de molho na água pra ficar mais macio e pra casca sair. Aí depois que a casca vai sair, a gente vai lavando e deixa de molho. Aqui a gente ainda tem que fazer a trituragem dele pra virar a massa, né? Que é a última etapa pra gente, porque é a parte mais trabalhosa. Aqui não cozinha. A gente vai fazer a massa, misturar com nossos temperos secretos do Tia Biza.
E frita lá no dendê quente na hora. A gente tá sofrendo, mas tá saindo. O povo tá gostando, não tá reclamando, não. Muita gente, né, velho? Muita gente, mais do que eu esperava. Muito mais gente do que o normal, assim. 10 vezes mais do que o normal. Doce do que a gente fez da outra vez. Então tá crescendo, né? Da próxima vez, se for 24 quilos, meu Deus, essa cozinha não vai dar.